Eu vim aqui trazer esse vídeo super pedido por vocês que sempre eu recebo perguntas de vocês Sejam aqui em vídeo ou nas redes sociais Quando eu posto foto das meninas Vocês sempre, sempre, sempre me perguntam o seguinte Loi, como você consegue deixar os pelos do corpo Porque elas são assim preto, e branca, caramelo Também me é achocolatado, né, com a maquiara Então vocês sempre me perguntam Então eu decidi gravar esse vídeo Compartilhar todas as dicas com vocês Tudo que eu faço, vocês vão ver, tipo, não tem segredo é uma fofa, gente, meu dengue, né, filha? Quer descer, quer descer Fica minha agonhadinha, né, filha? Então é isso, gente, então vamos lá Agora começar o nosso bate-papo Eu vou soltar a Kiara, porque a Kiara tá querendo brincar com né? as Que não Estão pegando fogo lá na sala Eu tô gravando aqui no meu quarto, tá bom? bem gente, a questão é que realmente quando vemos assim, né quando encontramos um shih tzu um altez, onde ele tem um branquinho pelo do corpo, chama muito nossa atenção, não é verdade? Então a gente fica intrigado porque é uma raça são duas raças na verdade, e tem uma certa dificuldade de ter os pelinhos brancos do corpo por conta de alergias, possíveis sensibilidades da própria pele, só tem que assim, o segredo real é vocês utilizarem os produtinhos de beleza certo, de higiene e uma alimentação também, então botar uma alimentação saudável, que não é transgênico, às vezes um alimento tipo que é ideal ali pra pele sensível do seu animalzinho mas aí você dá assim outros petiscos, sabe? que não é tão saudável, que vai ajudar nessa questão muitas vezes, às vezes vocês utilizam também o um produto de beleza, de higiene que acaba ajudando ali naquela mancha no pelo o pelo não ficar branquinho, não ficar ovinho, tá? pra vocês terem ideia aqui em casa, eu dou banho em média assim 15 dias, mas às vezes chega assim: passar de 15 dias. Como a Nala é a que mais assim fica limpinha. A que mais suja mais rápido é Suri, depois vem Chiara, depois Mele. Mas Nala, se você deixar um mês, Nala fica ó, com pelo joinha, branquinho íntegro. É dela porque ela não é muito assim, como que eu vou dizer, talambinho tá nas patinhas. E nisso, quando o cachorro lambe, o que acontece? Já passa no chão, aí mela. Por mais que o chão, o chão esteja limpo, o que acontece? Tem, querendo ou não, a poeirinha, gente, que acaba entrando pela varanda, pela porta. Quando a gente sai, chega de casa com calçado, mesmo tirando, não importa. Então, acaba sujando. Então, na aula não é muito de ficar se lambendo e tal. Então, isso é um ponto positivo para ela. Sim. O ideal Mas... mesmo é você fazer uma mudança gradativa aí, na vida aí do seu petzinho, observar a alimentação, depois retirar aquele petisco, bota mais natural para você ver realmente a eficácia. Porque eu vejo muita gente atrás, às vezes, de arração, boa, e aí não liga muito o petisco, às vezes... Né, o tipo de shampoo que tá usando, então tudo isso agregado vai ajudar, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Sobre o corpinho, eu, quando eu dou o banho, escovo normalmente. E aí, no decorrer da semana, né, dos dias, se o pelo tiver numa pelagem média longa, claro, tem que escovar todos os dias. Inclusive, mais de uma vez, se pegar fogo, brincar, porque embola com muita facilidade. que o pelo é muito fininho, gente, cachorro. Bem diferente do nosso, tá? Então, como não é o caso, as meninas estão com a tosagem aqui, baixa bebê, que eu fiz por conta mesmo desse calor, porque entramos no outono, mas aqui tá muito quente, então eu preferi fazer novamente uma tosa baixa bebê, porque aí é o tempo que passa o outono, entra o inverno, o pelinho dela já vão estar pra médio, chegando no longo, e eu deixo crescer, ou seja, só fazer a tosa baixa novamente, depois da primavera, no final da primavera agora a questão dos pelinhos, né, tanto do corpo como da cara para poder ser branquinho. além dessas dicas que eu compartilhei de higienização de limpeza, faz toda a diferença, é a questão de um shampoo. Eu sou apaixonada assim, indico todo mundo utilizar um de limpeza profunda seja ele seu cachorro filhote adulto, idoso, não importa. O limpeza profunda ele é o que? Ele não vai trazer cheiro, perfume ao seu cachorrinho ele vai trazer uma higienização profunda dos pelos, assim, retirando a oleosidade excessiva deles removendo, assim, algumas bactérias também, porque tem alguns shampoos que são antifúngicos, antibacterianos então, assim, eu indico, assim, vários já utilizei vários, já compartilhei aqui com vocês também vídeos, como tem o Vídeo top de produtos pets, tá? Das meninas. Pra quem não viu, vou linkar no cards e também no final do vídeo desse post, tá? Para vocês lá no blog, pra vocês verem os vídeos que tem as dicas de produtos de marcas que eu mostro. As marcas, eu falo das marcas, na verdade, eu mostro os produtos. Então, vale a pena vocês conferirem. Então, assim, é a questão desse shampoo, tá? Um shampoo neutro, ele é bom. Ele vai limpar, mas não vai fazer essa higienização profunda do pelo antes de receber assim um shampoo cuidado especial que você já usa. Digamos que seu cachorro tem uma pele sensível. Então, você usa um shampoo diferenciado nele, né? Digamos que tem uma pelagem escura e você tá notando que tá meio desbotando, você tá usando um shampoo para pelagem escura. Então, você vai usar depois. Então, eu sugiro mesmo de limpeza profunda. Existem vários no mercado. Os meus preferidos são esses, para vocês verem na tela a imagem, porque realmente consegue higienizar, limpar profundamente. Entender os pelos, tanto o da Empório Pet como o da Top Dog. Tem um também de glicerina que é da Pet Essence, muito bom. A Pet Society também tem, vale a pena vocês darem uma pesquisada, tá bom? vocês acham? E tem outros também no mercado. Mas o foco é a limpeza profunda. Se não tiver, vai um neutro mesmo, tá? Ele consegue higienizar bem, mas eu sugiro de limpeza profunda, porque eu acho que faz a diferença assim ao longo de quase 14 anos como criadora. E depois desse shampoo de limpeza profunda, eu utilizo o habitual aqui das meninas, vocês sabem, que tipo, é aquele de ao longo da vida. Eu gosto muito de um kit, que era t que é da Centagro, isso, da Centagro, que vende no um bolsinho. O kit é maravilhoso, tem shampoo, máscara, livinho, um óleozinho perfeito, tudo de bom mesmo. E ultimamente, por conta mesmo do calor dessa umidade, né, de Salvador as, nós têm tido bastante alergia, tá com a pele bem sensível. Então, os meus queridinhos da vida, é uma mesma marca, Equilíbrio, que é o Dermogen e o Clorestin, que são shampoos antifúngicos, antibacteriano, para pele realmente sensível, para pele que tá realmente fúngica, que tá precisando daquele tratamento especial. São os que eu tenho utilizado e tenho amado, além do da marca Dugas, eu acho que é assim, Dugas. Não, o de Veterinária, que é o shampoo condicionador Clorexidina, tá? Que eu já mostrei para vocês também nesse top de marcas pets. Amo de paixão, para mim é maravilhoso, porque assim, se vocês notaram o seguinte, o shampoo limpeza profunda, ele vai espumar bem, vai tirar bem sujeira, e depois vocês vão vir com de tratamento, por exemplo, esse tratamento o Dermogen, o Clorestin, ou shampoo o condicionador é, Clorexidina, eles não é espumar muito, que eles são shampoos de tratamento. Trata e eles ajudam também o PC, gente, dar uma esbranquiçada no pelo. Mas para quem tá buscando aí a questão de deixar os pelinhos brancos, é utilizar um shampoo branqueador, com certeza. Um ótimo, bom, barato é o Bips, né? A linha Bips da Pet Society, que eu amo de paixão. Já compartilhei com vocês. Tem resenha no blog lá deles, inclusive é um dos posts mais acessados. E eu tenho leitoras que, tipo, me acompanham já. Há muito tempo, desde o início lá, três anos lá atrás, e que vê essa resenha que não tinha cachorro, e que hoje tem e que usa, utiliza e ama até hoje. Então, isso é muito bom, né? Que é um feedback já, algo positivo para vocês se animarem e estarem usando aí também. Mas assim, existem vários no mercado, em conta para você pesquisar, que você goste, né? Conversar com seu veterano também vale super a pena, tá, gente? Não sou expert, não. Só tô compartilhando o que eu aprendi ao longo desses quase 14 anos como criadora, né? E por fim, a alimentação. Né? A alimentação, a ração, a questão de petisco faz a diferença. Suplementos também ajuda. Por quê? Porque o suplemento vai trazer nutrição, energia pro seu animalzinho. Logo vai o que? Acelerar o crescimento, desenvolvimento dele. Então, naturalmente, os pelos vão crescer mais rápido, vão crescer mais assim, nutridos, mais saudáveis, mais assim, reconstruídos de fato. Então faz diferença, sim. Então vale a pena pesquisar um bom suplemento para dar pro seu animalzinho. E a minha dica com relação a rações e petiscos. É vocês fugirem dos produtos que tem corante, isso mesmo. Eles mancham o pelo, entendeu? Danifica. E ao longo do tempo, você for usando, é uma mancha que, tipo, vai demorar muito pra poder tirar o nosso sabonete branqueador, uma limpeza profunda que vai remover, não, tá? E não me ouse, pelo amor de Deus, passar produtos como água sanitária, que boa, né? Ou desinfetante, qualquer outra coisa, não, gente. Isso é totalmente abrasivo ao pet. Tem coisa que para nós é nada, mas para eles. Fatal. Depois eu vou gravar um vídeo sobre o produto que Vocês devem, né? Que vocês podem, na verdade, né? Deve não. Usar no pet zoom, num animalzinho de vocês sem problema, se agredir. Que vai trazer realmente bem-estar para ele, tá? Que no canal já tem um vídeo falando sobre alimentos né tóxicos, mas eu vou gravar depois sobre essa questão de intoxicação com produtinhos de higiene de casa, limpeza, com produtinhos que a gente usa até mesmo perfume nosso, que é totalmente assim agressivo ao animal. Pode deixar que eu vou gravar bem joinha que eu me animo a gravar e acelera as coisas aqui. Então fujam de ração ou petisco com corante. Isso de corante, petisco e ração é algo que eu utilizo, que eu trago para mim, que eu vivo desde o início. Que eu tenho visto cada vez mais diferença quando eu dou realmente forma nenhuma. Que a pelagem realmente fica branca, fica bonita, né? Iluminada com brilho. E com relação também, gente, à ração, né? uma ração de qualidade, não adianta você dar ração standard, uma ração assim premium, mas interessante é super premium. Seja ela transgênica ou natural, não importa. É porque é transgênico, gente, eu já gravei um vídeo falando sobre os tipos de rações, também se você não viu, clica aqui nos cards para assistir ou no final do post desse vídeo lá no blog, que eu vou linkar o link do vídeo para vocês conferirem. Tá bem completo, eu expliquei de forma realmente minuciosa para vocês. Então, assim, não tem comprovado que causa nenhum dono no seu animal, mas tem muitos conservantes. Então, isso naturalmente acaba afetando sim a pelagem. Mas isso foi é o que eu mudei agora. Que eu tô buscando assim dar mais ração: alimentos, petiscos naturais. Sem corante eu já não dava antes de jeito nenhum, mas agora eu trouxe essa questão de transgênico, né? Eu tô tentando tirar, eu tô tentando, aos poucos, introduzir alimentos mais naturais, mas sem tantos conservantes, por conta das alergias da pele da as peles das meninas, porque é chips né, a gente, é uma raça assim, extremamente sensível. Então, essa é uma das dicas que eu dou para vocês, então busquem dar ração super prêmio e petiscos também. Petiscos, como é algo assim, um aditivo, né, um complemento pequeno que deve ser, porque o foco principal é a ração, busque dar assim, natural, que não tenha assim, corante, né, claro, muita cor. Quando você vê um negócio muita cor, pode saber que tem corante. Então, um negócio mais natural, mais saudável, que seja mais assim, um suplemento alimentar, tá? Não petis uma porcaria pro seu cachorrinho. Essa é a dica que eu tenho certeza que vai fazer a diferença, gente. Sério, aí na vida, na pelagem dos seus animezinhos. Enfim, uma última dica, né? É vocês assim abusarem de suplementos, alimentos, petiscos que contêm pré e probiótico porque não só vai ajudar na flora intestinal como um todo na saúde do seu animalzinho gente tudo influencia igual a gente né? tá com o cabelo bom bonito depende também da alimentação então assim são vários fatores que você tem que fazer a mudança para poder realmente ver eficácia como vocês viram gente não tem segredo é isso aí que eu faço, é isso aí que eu tenho vivenciado, tenho visto cada vez mais melhoria no pelo, no brilho, sabe? Hidratação, Para mim, não mentir para vocês, tem muito tempo que eu dei. Ultimamente eu tô usando muito levin, isso quando eu uso, porque agora, assim que tá entrando um pouquinho do friozinho, mas na verdade ainda tá calor, eu não tô utilizando. Mas quando tá o verão mesmo, eu utilizo mais levinho, porque é mais prático, mais rápido. Porque os shampoos que eu uso nelas, eu já tenho que deixar em torno de 10, 5 minutos. E quando eu não reaplico novamente, dependendo da de intensidade de alergias que elas estejam. Fungos, brotuejazinhas. Então já é um tempo, então imagine, dar uma máscara de hidratação, né? Leva mais tempo ainda. Então eu busco assim minimizar o tempo do banho com elas, até porque são todas elas, e mesmo quando eu acabo com uma outra, fica, sabe, na observação de eu tá terminando com outra. Então fica meio que ali na noite. Então agora gosto de deixar elas relaxadas. Tem que ser um negócio mais prático, até para vocês, só tem um ou tem dois, né? São essas as dicas. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter ajudado vocês. Se vocês quiserem, eu posso depois aprofundar mais nesse assunto, apesar de que eu acho difícil. Que eu falei tudo. De forma um pouquinho assim. Mais além do que minuciosa, para vocês realmente entenderem e verem, tipo, é um contexto todo. Espero muito ter ajudado vocês, tá bom? Não deixe de dar joinha no vídeo se você gostou das dicas, se você quer ver as outras dicas que eu mencionei aqui para vocês. Não deixe de se inscrever no canal se não for inscrito, pra não perder mais nenhuma diquinha. Beijo grande, fiquem todos com Deus encontro vocês no próximo vídeo. Tchau!